pouquinho. Vamos lá. Fazer o Szinho lá, porque o degrau é meio grande aí pra minha bolinha. Marquei. Subiu demais. Ah, puta merda. Era só um ajustezinho. Esse não quebrou o farol. Não. Mas não tem entortado o guidão. O guidãozinho é bom pra caramba. Pro taper. Acho que não. Aqui, ó. Importância das tampinhas, ó. Marca da pedra. Ah, viu? Roia tem que ter. Aí de novo, mesmo jeito. Ali, se estivesse seco, dá pra ir por cima. Mas com esse limo aí, cara, é arriscado. De repente em pé, né? Vamos tentar. Se não tentar, não vai saber se vai dar. Mas o que vai acontecer é deitar a moto ali, deu. Pouco devagarinho deu.
Aí, bota ruim esse cara, para ali. Aquele trecho, umas lajes ali, puro limo. Terminada a trilhazinha do tobogã, desci e subi de volta. Teve um problema de deslizamento lá embaixo, não tá passando. Então, a solução foi descer e subir, tranquilo, sem problema. A trilha tá boa. Tá boa, um pouquinho suja, mas tá legal. Isso aí, moçada. Aí a máquina. Deitou hoje umas duas, três vezes para descansar. Ó, tá querendo cair de novo. Mas estamos aí. Agora vamos embora. Fazer aquele mate. Bem baguado. Botar um pijama. Depois de um banho quente, umas pantufas. E já era. Tá feito o brick por hoje. Aí, ó. Thank you.